love, look what you made me. I've been praying for the rain to fall, wash me down so I'll be born. Open heavens, let it pour. You can love me again. Salve, salve galerinha do canal, salve, salve galera do YouTube, Coveiro Gamer novamente com vocês, estamos na área, se derrubar é pênalti. Então galera, viemos trazer para vocês aqui a nova versão do glitch aí dos apartamentos, que havia tomado hotfix, creio eu que anteontem à noite, mas já tem uma nova versão aí galera. Então, sem mais delongas, aqui no personagem 1, eu tenho as propriedades mais caras, tanto faz, tá? Ser do 1 pro 2 ou do 2 pro 1, aí você quem sabe. Mas você precisa ter as 6 propriedades nos dois personagens, você precisa ter. Em um as mais caras, no 4, 5, 6 e no outro as mais baratas. Beleza? Eu tenho aqui no personagem 1 as mais caras. Tá? As propriedades mais caras do jogo são as Eclipse Towers. Penthouse 1, 2 e 3. São as propriedades mais caras do jogo, creio eu. Ok, agora a gente vai pro modo história. No modo história, onde tudo acontece. Onde a gente faz o bug para dar aquela falha. Vamos colocar aqui para ir para o criador. Vai aparecer branco carregando. Quando ficar alaranjado, aperta o botão PS e a gente vai no reprodutor de mídia. Netflix ou YouTube, suspende. Aperta PS novamente e volta para o GTA. Vai vir a mensagem de erro, a gente confirma e confirma. Deu uma acelerada aqui para não ficar cansativo para vocês, porque essa tela, esse carregamento aqui é demorado. Detalhe, restauração pode estar em qualquer lugar, tá? Não importa, não tem problema nenhum. Aqui, antes, né? A gente chegava com a personagem feminina, já apertava nosso option, já ia logo aqui em trocar personagem. Agora não é mais, é essa parte aqui que mudou, galera. Agora a gente vai para o criador. Pra que isso, coveiro? Para driblar o hotfix aí que a Rockstar colocou. Beleza? Agora sim, a gente aperta nosso option, GTA Online, e vamos em escolher personagem. Topzera, show de bola. Vamos ganhar nossa grana aí, galera. Rapidamente, dinheiro direto na conta. Sem ter problema aí de vender carro e pegar limite diário. Bom, personagem que tá com a placa de erro. Que é o personagem que tem as propriedades mais caras. A gente vai clicar nele. E olha o que acontece agora, ó. Bum! A gente volta pra cá. Não carrega mais na sessão como antes. O que acontece? Acabou a mensagem de erro no personagem. Então a gente vai para o personagem que tem as propriedades mais baratas. Logicamente. E vai confirmar com X. A gente carregar com ela na sessão e fazer a troca das propriedades e ganhar aí cerca de 1.417.000 mais ou menos. Glitch muito fácil, muito tranquilo, já está na terceira ou quarta versão, se não me engano. Beleza?
Agora vamos aqui, ó. Personagem 2, que tem as propriedades mais barato. Vamos aqui em organizar por preço. Vamos comprar essa mesma aqui de 29 mil. Vocês vão ver que na primeira tacada aqui, ó, já tem o valor ali, ó, que eu vou ganhar, ó. Não é o valor da propriedade, é o valor que eu vou ganhar na troca, 550 mil. Olha lá, ó. 550 mil na primeira tacada. Topzera, show de bola, facinho. Ó, como essa aqui tá 62 mil, o que que a gente faz? Vai em maior preço e volta para menor preço. Olha lá, ó. 28 mil. Vira aí, dá para ganhar mais uma graninha. Olha lá, 442 mil e uns quebrados. Beleza. Novamente, veio de 60, 62 mil. Então, maior preço, menor preço. 26 mil. Opa, essa é bem baratinha, hein? A gente vai na última troca. Mais 452 mil e 500. Aí, galera, nessa brincadeira. Foi 1.400.000 e uns quebrado. Uns crebado é bom, né? Creio eu que 1.417.000, mais ou menos. Então, em cerca de 9, 10 minutos aí você ganha 1.417.000. Se tiver o Mês de Bem, que você troca pelo mais barato. E dá para ganhar mais uma grana também, aí cerca de 2 milhões a cada 10 minutos. Beleza, galera? É um glitch top, um glitch insano, um glitch que eu gosto muito. E sempre que houver, vou estar trazendo para vocês aí no canal. O canal é de ganhar, como ganhar dinheiro no GTA, então havendo novidade, eu tenho que trazer aqui para vocês. Belezinha? É, agora tá na base do Ice. Não tem Frozen, o que tem tá oculto aí. Então, para continuar, só voltar para o modo história. Beleza, galera? E fazer o bug lá novamente. Se tem algum Frozen Money, tá oculto. Tá? A gente não sabe ainda. Então, agora na base do Ice, beleza? É nóis, um abraço a todos, Coveiro Gamer com vocês e eu fui!